Oi pessoal, tudo bem? Eu só vim agradecer a vocês aqui por chegar já a 300 inscritos no canal. Eu agradeço muito. Enfim pessoal, eu só tenho que agradecer a Deus e a vocês, que são ótimos amigos. O canal já tá bem com 3 meses mais ou menos, ou 4. Enfim pessoal, eu agradeço de coração a quem é inscrito, a quem me ajuda, compartilha, né? Enfim, foi isso, só um agradecimento. Mas antes, né, mandar aqui um salve para o meu amigo Sasuke Evangélico 19. Então, pessoal, ele se tornou inscrito no canal, né, o meu amigo Sasuke, né. Então, olha só, viu só pessoal, então, ele me ajudou, né. Então, amigo Sasuke, se você tá vendo esse vídeo, você é um abençoado de Deus, beleza? E também, as pessoas que também são amigas amigos e amigas, são abençoados também. Eu sempre oro pedindo para Jesus abençoar a cada um neste mundo que comete erros e pecados. Então, foi isso. Obrigado por 300 inscritos mais uma vez. E até o próximo vídeo. Falou.